Fofas, eu vou dormir aí. Ai, fofa, vai não. Agora eu vou. Agora eu vou. Um abração, hein? Mamãe tá bem, fofa? Tá bem? Fala pra ela, Falou aí, mamãe, bebê. o Ralph Edson mandou um abraço. Os amiguinhos da internet. É isso. Ultra Kill. Falou aí, fofa. Um abração. Falou, Bax. User disconnected from your channel. É qual o vulto? Ace 23, não sei. Eu Ah, vou Ace. assinar. Ah, tá. Tem um Conheço. tiro mais forte, é? O que é que ela tem, vulto, de melhor do que as outras? Ah, não sei, velho. Tem precisão boa, eu acho. É, eu também acho. Eu acho que ela é boa mesmo. Oh, meu cara tomou uma granada, não morreu. Ground commander, be advised. Missile ready. Call your target. Double kill. Ready to sweep for enemy infantry. Meu, tomou GL de novo, não morreu. Agora são muitas opções na hora de entrar. Olha o Spook, o que é que fez, rapaz? Filho da Zula. Matou um monte de mosquitos. É isso aí, velho. O Morgan pega os caras com pouca vida, daí sim me mata. Vamos trocar de servidor? Você que sabe, quer? Ah, sei lá, tô afim de dormir. É bom lá, melhor? Eu falei. É mais fácil. Carinha. Vamos uma lá. Então. Até fiquei positivo. Acho que eu tô com a mira meio torta, por isso também. Uma boa noite para você e até amanhã.